Oxente, Patrícia, mas isso não desce. Oi, Cincha, é tola pirata, quer? Mamãe! Supa! Mamãe! Ei! Naja, die musst du vom Vinicius noch ein bisschen lernen, die Mama. Hey, toll. Tudo bem? Estamos agora no Hotel Clube Paradiso, porque nós fomos no Kids Club. Filmei pouco porque não era tão interessante quanto eu imaginava. E ali é o restaurante, naquela parte de cima, e aqui são os apartamentos. Vai atravessar para ficar bem ali. Pode pegar o livro que você quiser. Eu tô fixe. Aqui você pode fazer um spa com peixe. O peixe ele come, depois você come o peixe. Tem também um bar na praia, né? Perto da praia, para quem quer pegar coquetel, alguma coisa, água, algumas snakes. E também tem um restaurante ali na frente que a gente está dando uma olhada. E aqui também nós podemos comer. E ali é um peixe. E que é um peixinho. Vinícius já tá indo lá na frente. Die Pasta-Station war ein bisschen. Dann schauen wir hier die Kreuzer. Ja, das ist ein Lattenhandel. Das ist ein
pão preto, pão branco, pão egipciano, todo tipo de pão. Mas eu não vou abrir arroz, feijão, carne e tudo. Nós estamos aqui na área de Gol. Vamos uma pausa para tomar uma cerveja. Um pouquinho de água. À noite, as luzes ali no fundo. Agora nós vamos jantar. Bom, aqui é a linda vista que nós temos no bar de cima. É, e toda noite tem uma recepção lindíssima. Vou já mostrar pra vocês ali os coquetéis. Cuidado, Vinícius, hein? Wahnsinn. Unglaublich schön. Ist nicht schön, Vinícius? Vinícius?